Então, gente, essa aqui é a minha porta, né, do meu banheiro, que ela é a mesmo trabalhado do meu painel. Aí, vindo pra cá, isso aqui é um nichozinho que eu fiz, que na verdade era pra ter uma prateleira aqui, que futuramente eu vou pôr, pra colocar decoraçõezinhas em cima e embaixo. Daí eu coloquei esses vasinhos que eu tinha por enquanto, coloquei aqui. Aí, vindo pra cá, eu tenho esse lustre. Deixa eu apagar para vocês verem. Tenho esse lustre, ó, bem lindo, maravilhoso. A gente vai tampar esse buraquinho aqui, ó. Inclusive, eu vou gravar no canal para vocês quando eu for mexer. Né? Tem esses lustrezinhos. Aí aqui tem duas portinhas de vidro, de espelho, quer dizer, com esse puxador aqui facetado. A minha casa inteira é facetado, tá, gente? Aqui dentro eu guardo os meus shampoos. Creme, né? Protetor de cabelo, tônico, desodorante. Ah, todas essas coisas que você estão vendo aí, ó. Eu guardo tudo isso com duas prateleirinhas. Tá? Então é isso aqui. Pia esculpida, quer dizer, desculpa. Minha pia esculpida, ó. Ela é desse modelinho. Inclusive tá com cabelinho ali. Ela é desse modelinho. Aí aqui eu deixo esse vasinho. E deixo esse sabonete líquido de mão. Aí tem essa torneira maravilhosa. Muito, muito linda. Eu comprei no mesmo lugar que eu comprei os meus pisos, né? Os meus revestimentos, que é o meu revestimento e o porcelanato. Gente, relembrando, essa pia aqui não é de mármore, tá? É de porcelanato, tanto aqui quanto o outro banheiro. E aqui também, ó, um revestimento. Eu não sei, gente, falar a cor desse revestimento, não sei falar, mas esse aqui é um cinza, cinza normal, tudo da linha da Portinari, tá? E essa torneira também comprei na mesma loja, olha que maravilhosa. Linda, né, gente? Aí, beleza, descendo aqui, eu tenho essa primeira gavetinha. Tem, né, quatro gavetões, na verdade, dois gavetão, na verdade, e duas gavetinhas. Também é de espelho, com esses puxadores facetados. A primeira gavetinha, eu deixo essas coisas, sabonete, pasta de dente, cotonete, essas coisinhas assim. Aqui na segunda eu deixo creme, o negócio de fazer barba do meu marido, cortador de barba, sei lá, alguma coisa assim. Deixo esses dois cremes de base que eu gosto, minha touquinha de fazer hidratação, prestou barba, gel. Aqui nessa segunda gavetinha não tem nada, é um porta-roupão, roupa suja. E aqui também eu deixo meu papel higiênico, então não tem nada também, tá? E aproveitando que eu tô aqui, deixa eu mostrar a porta pra vocês como que é atrás. Atrás ela é branca, tá, gente? Ó, ela é toda branca. Foi feito também com os móveis planejados, tá? Aí, vindo pra cá, eu tenho porta-toalhinha, né? Que também é da mesma linha. Aqui, né? Meu negocinho de descarga, também da mesma linha. O porta-papel higiênico, da mesma linha. Aqui também. Aí, vindo pra cá, eu coloquei essas decoraçõezinhas, que aqui são dois nichos. Coloquei essas decoração. Comprei lá no shopping Catuaí, numa lojinha lá que agora esqueci o nome, gente, não vou lembrar, mas comprei lá. Aí descendo aqui é o meu vaso, né? Tem aquela tampa que desce, ó, com amortecedor devagarinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, ela vai descendo aos poucos, né? Normal. E meu piso aqui do chão também é cinza, tanto da pia, tanto da parede, tanto do chão. Aí aqui também tem esse, ó, é da Docol, tá? O porta-papel higiênico, a torneira, tudo aqui são da Docol. Esses negocinhos que eu esqueci o nome agora de portoalha, essas coisinhas assim, tá? Aí aqui eu deixo a toalha, né? Aqui também, de deixar a toalha, mas eu coloquei esse porta-papel higiênico que eu achei bonitinho, coloquei aqui. E aí tenho esse box, né? Meu box é de vidro normal, com esse verdinho, a cor dele é meio verdinho do meu vidro. Aí, ó.
Bem bonitinho. Aí aqui é onde toma banho, que é o mesmo piso que eu falei pra vocês. O mesmo porcelanato, na verdade. Piso não, porcelanato. Aí ali é o nicho. Aí eu deixo meu shampoo, esse negocinho que eu uso, que eu já falei pra vocês, né? Toda vez que a gente toma banho, o último a tomar banho sempre puxa o box pra não ficar manchado. Aí tem a escova de pé, sabonete, bucha, essas coisas que vocês sabem. É, também da Tocol, o mesmo revestimento daqui, ali, ó, igualzinho. Que a gente colocou aqui, porque é tudo numa parede só, né? Daí tem só o box aqui pra dividir. Aí tem esse chuveiro, que é maravilhoso. Que tanto dá pra você usar esse grandão aqui, essa parte grande. E tanto dá pra você usar aquele pequenininho. E aqui você muda as posições, tá vendo? Tanto você quer usar aqui ou ali, e ali a temperatura. Aí é da Lorenzetti. Da Lorenzetti, pra quem quiser saber, esse chuveiro. E aqui é um poço de luz, ó. Inclusive tá bem sujo, porque eu não sou bem assim pra limpar, né, gente? Então tá bem sujinho. Então é isso, gente. Eu acho que não tem muita coisa pra mostrar banheiro, né? E aqui em cima também é rebaixado de gesso. E é isso mesmo, vou mostrar a visão geral pra vocês agora. Hoje, gente, é faxinando meu banheiro, mostrando um pouquinho, né, fazendo um tourzinho pelo meu banheiro, mostrando mais pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Coloque aqui embaixo ideias de vídeos, que tipo de vídeo que vocês querem que eu traga. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Um beijo no coração de vocês, se inscreva no meu canal e até o próximo vídeo. Tchau!